Bom dia! Estamos em Ibiúna, interior de São Paulo, que está a apenas 70 quilômetros do Marco Zero da Praça da Sé, em uma chácara à venda dentro de condomínio fechado, com um terreno de 3.700 metros quadrados, de área construída 270, casa novíssima, cheirando a tinta, com 4 suítes, medindo 4x3, duas delas com espaço para armários embutidos, sala 2 ambientes, cozinha estilo americana, banheiro social, dispensa, área de serviço, piscina com spa, área gourmet com churrasqueira e forno a lenha. Um belíssimo de um pomar. Eu, Patrícia Silva, do canal Chácaras em Ibiúna, Imobiliária Ibieco, vou apresentar cada detalhe dessa propriedade. Aqui nós já temos a frente da propriedade, da casa. Essa jabuticabeira linda foi avaliada em 40 mil reais, porque ela é maravilhosa. A chácara é toda gramada, cercada. Essas pedras dão detalhes bem charmosos para a chácara. No pomar tem cocão, pitangueira, grume-chama, bananeiras, goiabeiras e muito mais. É um belo de um pomar. Ah, e tem a jaqueira, já ia esquecendo da jaqueira, que tá bem ali na frente. O condomínio oferece segurança 24 horas, ronda, câmeras de vigilância nos principais pontos do condomínio. Tem um clube maravilhoso, para quem gosta de lazer, vai amar, com piscina adulta infantil, campo de futebol, quadra de tênis. Tem pista de Cooper no condomínio e lagos para pesca. É um excelente condomínio. A piscina está posicionada aqui num local que pega sol o dia inteiro. Olha que maravilha! Se você não é inscrito em nosso canal, se inscreva, curta esse vídeo, compartilhe para que outras pessoas possam conhecer o nosso canal Chácaras em Ibiúna e a Imobiliária Ibieco. Não se esqueça de acionar o sininho para receber as notificações, tudo em primeira mão, dos próximos vídeos. Evidentemente vai ser entregue com a piscina funcionando. Aonde aqui tem, tá arrumando aqui para fazer, colocar grama. Vai ser entregue tudo perfeitamente arrumado. Aqui tem a área gourmet coberta, com a churrasqueira do tijolinho à vista. Olha esse forro maravilhoso de madeira. O fogão, o forno, a lenha, pia de apoio. Aqui nós temos o banheiro. O revestimento do teto ao chão, só na parte do box. E aqui um quarto. Aí pode ser quarto para hóspedes, ou dispensa, ou o que queira fazer. Este condomínio está do centro de Ibiúna, 12 quilômetros, tudo em asfalto. Essa propriedade é ideal para moradia ou lazer. Ela está pronta a entrar e usar. Já tem internet de fibra ótica no condomínio, é só solicitar a ligação. Olha aqui a varanda, olha o acabamento, tudo fechadinho. O proprietário é bem caprichoso. As telhas são esmaltadas, brancas. A
Olha a jabuticabeira aí, que coisa mais linda. Essa porta bem ampla. Olha que porta bonita. Aqui nós vamos entrar. Temos a sala, dois ambientes. Estamos nas redes sociais, no Instagram, no Facebook, como Chacras em Ibiúna e Biec Imóveis. Espero você lá também. Olha esse telhado, coisa mais linda. Aqui está a cozinha. Olha aí. Um balcão muito bom, de apoio aí da pia. Que beleza. Aqui tem a área de serviço e a despensa. Aqui você tem a vista da cozinha para a parte da piscina. Olha que vista bonita. Esse forro de madeira é espetacular. Aqui é o corredor de acesso às suítes. Aqui tem o lavabo. A casa toda é em laje. Só a parte da sala que não é, por causa do forro aí de madeira, para dar esse charme especial na sala. Aqui a suíte, a primeira. É uma casa que tem uma excelente ventilação, uma boa claridade. O banheiro aqui tem revestimento no box. Do teto ao chão. O box aqui é de blindex. Nós vamos agora para a segunda suíte. E eu tenho um recado: não desistir é o que vai te fazer conquistar tudo o que você sempre sonhou. Então, nos ligue, nos mande mensagem. Nosso telefone, o DDD é 11 99 631 8487. Tem WhatsApp e Telegram. Espero o seu contato, sua mensagem, para agendar a visita, para conhecer essa propriedade. Vale muito a pena. Aqui é outra suíte. O mesmo acabamento. O banheiro também com o mesmo acabamento. O mesmo material. Olha que beleza. Se quer ver mais opções, entre no nosso site www.chacarasembiuna.com.br. Lá com certeza tem a opção que você procura. Aqui a chácara é abastecida pela água que vem do condomínio. E ele tem um reservatório aqui de 5 mil litros d'água. Isso é muito bom. Olha aqui, outra suíte, box em blindex, revestimento do teto ao chão. Olha que beleza. A vista que você tem aqui do quarto, da suíte. Olha que beleza.
Ibiúna, do Marco Zero da Praça da Sé, em São Paulo, está a apenas 70 quilômetros. Você vem em qualquer tempo, em qualquer horário. Vindo pela rodovia Raposo Tavares, você nem paga pedágio. Ai, esse forro é muito lindo. Foi muito bem feito, né? Cada detalhe aqui tá muito bonito. Aqui é entrar e usar, trazer sua mobília, deixar a decoração no jeito que você queira, do seu gosto. E o meu recado, o meu convite todo especial, vou fazer. Vem para Ibiúna, você não vai se arrepender. Te espero no próximo vídeo. Muito obrigada.